Oi, gente, tudo bom? Aqui é a Tia Lia e hoje vocês vão aprender a fazer esse lindo enfeite de árvore de Natal de ursinho. Mas antes de começar a aprender, não esquece, já clica nesse like, compartilha nas suas redes sociais, se inscreve no canal e ativa o sininho, tá? Porque assim todos seus amigos e seus colegas vão ficar sabendo dos vídeos da Tia Lia. Então, bora começar. Primeira coisa que a gente vai fazer, gente, a gente vai pegar uma folha de papel A4, vai dobrar no meio. E vai dobrar de novo. Porque é que a gente quer encontrar o centro. Aí, tem gente que vai olhar o tamanho do urso e vai falar: poxa, dá para fazer na metade da folha 4? Dá. Mas, como uma criança que vai pintar, às vezes pode ser uma criança de 4 anos, uma criança menor, deixa uma base de apoio maior que fica mais fácil para ela colorir, ok? Aqui agora eu vou fazer só uma marcação para ficar fácil para vocês verem daí. Que a gente tá, ó, fazendo bem no centro da folha. Deixa espaço sobrando que é melhor, sabe? Aí a gente vai pegar o CD, né? E vai usar também essas tampinhas aqui, ó. Pode ser de leite, pode ser de iogurte, aquelas garrafinhas que tem no mercado, de geralmente que é maiorzinha, que o pessoal compra, porque primeiro é mais barato, né? Aquele litrão de iogurte, né? E de leite também serve. Se você não usar de iogurte, usa de leite. Que ela é um pouquinho mesmo tamanho. Então, qualquer um que a gente vai fazer as orelhas do nosso ursinho, ó, usando essas tampinhas. Como vai ser esse desenho? Gente, esse desenho é muito fácil, ó. A gente vai fazer o círculo do centro, pequenininho, e o círculo de fora. Assim. Depois a gente vai botar o CD um pouco aqui para baixo e vai fazer, ó, a boquinha do urso, que é uma leve letra U. Assim. Vai botar aqui embaixo para fazer a parte de baixo da boquinha e vai fazer aqui a linguinha do urso. Vai botar três pontinhos de cada lado e tá pronta essa parte aqui. Vamos colocar agora os olhinhos, gente. A gente vai botar o CD aqui, ó, e vai fazer o olho. Quem tiver usando aquele CD que tá todo coberto, que eu não tenho nenhum aqui, marca primeiro onde você vai querer o olho, porque aí fica mais fácil de você não fazer um olho torto, sabe? Você dá uma marquinha com lápis de escrever que não tem erro. Aqui a gente vai botar um 8 maior e menor aqui, ó. São dois círculos que formam um 8. A gente faz um círculo maior e um círculo menor para fazer o brilhinho do olho. A orelhinha, vocês podem fazer uma marcaçãozinha também. Eu fiz uma marcação aqui de leve, ó. Eu peguei aqui essa parte do meio do CD, ó, e marquei aqui, segurei aqui e fiz aqui, ó. Um, dois. Aqui a mesma coisa, eu botei bem aqui, ó, e fiz uma marcação aqui. Se a criança estiver desenhando, gente, não precisa também ter esse exagero, não. Dá uns três dedos de distância entre cada orelha que tá bom, tá? Pode botar a mão também que serve. Aí a gente vai fazer agora a orelha. Quem quiser uma marcação mais certinha, coloca essa medida que eu coloquei. Quem quiser, ó, bota a mãozinha aqui, ó, um, dois, três dedos, marca aqui e pronto. Você já tem aí a marcação para ter a distância certinha do urso. Aí você coloca aqui, se for, segura bem e tenta deixar a caneta ou o lápis o mais para cima possível. Tem que ficar quase reto. Que aí faz uma marcação certinha. Vemos com o meio do CD aqui, ó, e só fazemos uma voltinha, como se fosse uma ferradura. Assim. O ursinho já tá basicamente pronto. Você só vai pegar, vir aqui e colocar a bochechinha de cada lado, ó. Coloca uma bochechinha aqui, coloca outra bochechinha aqui e pinta. Vamos fazer agora o gorrinho. O gorrinho, eu fiz mais ou menos dois círculos de altura aqui. A terceira aqui vai ser essa bolinha. E depois eu fiz o seguinte, eu não fiz aqui muito pertinho porque vai recortar. Eu deixo um espaço aqui para ter o ponto de recorte, ó. E fiz assim, desse jeito. E deixei uma marcação aqui para botar o algodão, tá? E tá pronto o ursinho. Aqui eu fiz um assim, colei com cola branca mesmo, tá? Eu colei também algodão aqui nessas partezinhas. Depois de estiver tudo coloridinho,
Aí pode botar primeiro purpurina, aqui eu joguei um pouquinho de cola e tá aqui uma purpurinazinha, um pouquinho. Pode colar algodão, pode fazer um lacinho nele, vai ficar bonitinho. E atrás, gente, eu prendi com um pouquinho de cola e fita crepe, tá? Aí eu botei essa cordinha, usa barbante, a cordinha que você tiver, coloca aqui primeiro, depois eu dou um nozinho bem rente aqui para ficar um acabamento bonitinho. E é esse o primeiro enfeite de Natal que eu planejei, tá? Para vocês fazerem, para colocarem na árvore de vocês, para ficar bem bonito. Deixem as crianças colorir. Se for uma criança mais nova, ela não entender direito muito o esquema aqui para pegar e fazer o desenho, não tem problema. O adulto pode desenhar para ela e depois ela colore sozinha. E depois você cola uma cartolina, como eu fiz aqui, né? Eu colei um pedacinho de papelão, gente. Isso aqui é pedaço de caixa. Eu pego o um pedaço de caixa, colei aqui com uma colinha, bastão. Ou então espalha bem a cola branca também, né? Espalha com pincel ou espalha com um pedaço de papelão também. Colei e depois dei o acabamento para ficar bem bonitinho assim para enfeitar a árvore, gente. É isso. Esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês fizerem, me marquem nas redes sociais. Pode me marcar no Instagram, pode me marcar na página do Facebook ou na página do Facebook da escola, que eu vou dar uma olhadinha, tá bom? Um beijo, um abraço e até o próximo vídeo.